Olá, queridos amigos, bem-vindos, sejam todos acolhidos pela alegria do nosso coração, na nossa reunião desta quarta-feira, dia 16 de setembro, acho que exatamente 6 meses que nós estamos completando aqui de lives iniciadas em março, e nos sentimos muito felizes, estamos muito gratos a Deus, porque nesses 6 meses temos sido sustentados, amparados, fortalecidos, curados, consolados, graças à nossa união, às nossas orações, às nossas reflexões espirituais que vão nos ajudando, né, a compreender um pouco mais a vida do ponto de vista espiritual, a nossa missão aqui na Terra, naquilo que a gente pode mudar um pouquinho da gente, nos melhorando. Então, uma alegria estarmos juntos hoje, nesta quarta-feira, especialmente recebendo aqui, né, todos os amigos e companheiros do Grupo Espírita Esperança, que é um dia, né, de trabalhos espirituais do nosso grupo. Estamos aqui nesse trabalho, todos juntos, unidos com os companheiros, membros, integrantes do grupo, os médiuns, trabalhadores. Estou vendo aqui a Lídia Leão, Denise Túlio, muitos companheiros do grupo aqui participando, vibrando e irradiando, a Silvia Moreno também, emanando uma corrente de auxílio, de amparo, de proteção para todos nós que estamos participando desta live e para aqueles que também estão fazendo, né, o tratamento espiritual junto ao grupo, né, aqueles que passaram pelo atendimento fraterno virtual, que é um trabalho que o Grupo Esperança vem desenvolvendo. Então, é um atendimento fraterno, à luz do Espiritismo, onde que você pode buscar um amparo, um aconselhamento espiritual nesse momento. Você faz online, né? Através da plataforma Zoom. Você pode agendar um horário com o nosso grupo, né? Um dos integrantes da equipe. Nós temos dias segunda, terça, quarta, quinta e sexta, né, horários diversos para o atendimento. Se você tiver interesse, pode mandar o e-mail para atendimento fraterno online, tudo junto. Atendimento fraterno online, @grupoesperanca.com.br. Então, atendimento fraterno online, @grupoesperanca, tudo junto, .com.br. Você manda esse e-mail e vou postar depois da live, né, esses dados. Tem o dia, você escolhe o dia, solicita o atendimento, aí você vai receber as orientações para poder participar, receber a sua orientação do tratamento espiritual. Então, hoje aqui, se você puder compartilhar essa live, para que mais pessoas também possam participar conosco. Você pode deixar a água para fluidificação, para você, para algum familiar que também tenha interesse. Pode ser uma garrafa para toda a família. Você pode também colocar o nome de alguém como intenção para as suas vibrações. Bom, passamos das 21 horas. Vamos dar início
a nossa reunião com a graça de Deus. Senhor Pai, de infinita bondade e misericórdia, nos encontramos aqui, teus filhos, reunidos para esse banquete que o Senhor nos proporciona e oferece a todos os teus filhos que te batem as portas, pedindo-te auxílio, socorro, amparo e orientação. Estamos aqui, Senhor, desde o mês de março, nos reunindo em vários dias da semana, e temos sido tão agraciados com as tuas bênçãos, com a presença dos teus espíritos missionários, teus mensageiros, que trazem a bênção do céu para todos nós, a fim de que possamos transpor os dias difíceis que estamos atravessando, os desafios que batem as nossas portas todos os dias. E temos sido, Senhor, felicitados pela tua graça, pelo teu amparo. O amparo que tem nos trazido forças, tem nos trazido esperança, tem nos dado aquela resistência interior que nos permite atravessar as tempestades sem que venhamos a cairmos no desespero, na desconfiança, no pessimismo. Às vezes, Senhor, a dúvida nos assalta, o medo muitas vezes se insinua para nós, mas em nossos encontros temos sido, Senhor, agraciados com teu poder divino. Temos aprendido, ó Pai, que tu estás conosco, que tu segura as nossas mãos, que somos teu filho, criados à tua imagem e semelhança, e que por isso mesmo, Senhor, jamais está distante de nós, jamais se afasta, sobretudo naqueles momentos em que precisamos tanto e tanto do seu auxílio. Nos ajuda, Pai, a compreendermos as lições ocultas dos problemas que estamos enfrentando. O que temos a aprender, Senhor? Para onde o Senhor deseja nos levar? Que caminhos o Senhor tem preparado para nós? De que forma possamos, Senhor, cumprir, atender aos teus desígnios, à tua vontade? De que forma, Senhor, possamos servir, possamos ajudar, possamos amar? Não estamos nessa noite, Senhor, apenas para te pedir. Estamos aqui também para te agradecer. Muito obrigado, Senhor, por estarmos aqui. Muito obrigado por estarmos com esses amigos que se aconchegam a nós, formando a tua igreja do coração. Aqui não estamos apenas na condição de espíritas, católicos, protestantes ou de qualquer outra denominação religiosa. Estamos aqui, Senhor, como teus filhos e como irmãos uns dos outros.
e para esta nossa reunião, te pedimos a bênção para que a partir desse momento a tua graça nos visite, a tua bênção nos socorra, os teus anjos se aproximem de nós, estejam ao nosso lado, trazendo tudo aquilo que nós estamos necessitando nesta noite, abençoando os nossos lares, as nossas famílias, os nossos propósitos. E assim, que em nome de Deus, todos nós juntos, de mãos dadas, com coração em prece, vamos orar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, Senhor, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas ofensas, à medida em que nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair ante as tentações. Livra-nos, Senhor, de todos os males, porque teu é o reino, o poder e a glória para todo sempre. É assim que, em nome do Pai, em nome de Jesus, em nome de nossa Mãe Maria Santíssima, em nome dos bons espíritos, em nome dos teus antepassados espirituais, que te velam, que te guardam, que te amam, nós damos por aberta a nossa reunião desta noite. Graças a Deus. Bem, queridos amigos, bem-vindos aos companheiros que ainda estão chegando. Sempre a nossa alegria e satisfação poder receber, ver a Igreja de Deus, né? Aqui com os corações todos confiantes, né? Importante a gente entrar na oração com confiança. Nós estamos sendo amparados. Jesus disse que qual é o pai que o filho pedindo pão, o pai lhe dá pedra? É uma pergunta que Jesus faz. Então nós vamos participar da reunião com essa confiança, com essa certeza, com a certeza de que nós vamos receber o pão que nós estamos precisando. Nem sempre, talvez, seja aquilo que nós estamos querendo. Porque nem sempre o que a gente quer é o melhor para nós. E quem sabe o que é melhor para nós? É Deus. Por isso que Jesus, na oração do Pai Nosso, nos pediu para orar. Pai Nosso, né? Seja feita a tua vontade. Porque a gente, a nossa capacidade de compreensão das coisas, ela é muito limitada. Às vezes a gente está pedindo coisas que não são boas para nós, coisas que pode ser que nesse momento nos represente algum benefício, mas que ela poderá trazer um problema logo mais. Então Deus sempre sabe. E ninguém sairá da reunião, ninguém sai de uma oração, e não é só, né? Desta nossa reunião, de qualquer oração, de qualquer momento de um culto, ninguém sai de mãos abanando. Vamos receber o que precisamos. E Deus sabe o que é. E já estamos agradecendo. Senhor, eu te agradeço por tudo o que eu já estou recebendo esta noite.
que eu sei que o Senhor vai me dar aquilo que eu preciso. E aquilo que eu não, que não virá, é porque eu não preciso. Ou porque eu tenho condições de encontrar isto através do meu trabalho, do meu esforço. E então virá força, virá orientação, virá o amparo, virão as boas energias. Né? Energias que vertem dos reservatórios divinos. Dos reservatórios divinos. Imagine o que, que tem nesses reservatórios. Tudo aquilo que Deus preparou para nós. E Deus só quer o melhor. Né? Evidentemente que o melhor não é apenas as questões materiais, mas, sobretudo, as questões internas. Alegria, não é? Alegria no coração, satisfação, paz interior. Não é? Paz interior. Porque muitas vezes a gente tem coisas, está satisfeito materialmente, mas por dentro a gente não está feliz. Não é assim? E quantas vezes a gente está condicionando a nossa felicidade a ter determinada coisa, enquanto a gente não tem aquela coisa, a gente se sente infeliz, a gente se sente menos. E aí, de repente, consegue aquela coisa e veio aquela coisa e isso não trouxe. A felicidade não veio junto. Há pessoas que moram em casas maravilhosas e não há nenhum mal nisto. Em casas realmente que são muito confortáveis, não há nenhum mal nisso, mas elas não são, por isto, felizes. Elas podem até ser felizes por outras coisas, mas não são felizes por isso. Às vezes você vai ver pessoas como eu já vi, pessoas morando em casebres, morando em condições habitacionais precárias, mas pessoas que conseguem lidar com aquilo e conseguem ser felizes. Então a felicidade nunca está fora. A felicidade é um estado interior nosso. E muitas vezes esse estado interior é um estado, né, que a gente está se atrapalhando. A gente está muito fora. Né? Não é que a gente não possa e não deva lutar por uma condição de vida digna. Né? Nós temos esse direito, né? Aliás, diria que quase um dever. Né? Mas isto não nos basta, isso é muito pouco. Porque a felicidade está na maneira como eu vivo, na maneira como eu sou. E uma condição essencial para a felicidade que Jesus trouxe, né, foi o sentimento do amor, do afeto. Se tem algo de mais importante que Jesus trouxe, foi a lembrança, né, da importância do amar. Então, o amar, né, no plano do relacionamento, é que nós vamos construindo esse sentimento interior de plenitude, de alegria. Você já percebeu que quando a gente está amando, vamos colocar aquele amor, né, o amor na sua, naquela coisa que é mais raiz, né, que os gregos chamavam do amor eros, né, o amor romântico. Quando você está amando, você não está bem, você não fica bem, você não tá, acorda de manhã, não é? Você está bem. Se está chovendo, você abre a janela, se você está amando, você fala, a chuva é uma bênção de Deus. Mas se você por dentro não sente amor, não sente que é amado, também não está amando, não se ama, não ama a vida, você abre a janela, está um sol bonito,
você fala, que dia chato, que dia pesado, vai chover a qualquer hora. Percebe que tudo é uma projeção do que a gente tem aqui dentro. Se uma pessoa é muito crítica, só vê, né, defeito dos outros, né, vive criticando todo mundo, vive encontrando defeito em todo mundo, isto é uma projeção do mundo interior dela. Aqui dentro está um caos. Aqui dentro está uma confusão. Aqui dentro tem desamor. Aqui dentro tem, sabe, mal-estar. Aqui dentro tem carência. Vocês concordam? Vocês já não se viram assim? Não tem dia que a gente está insuportável? Não tem? Que nem a gente se aguenta. Por quê? Porque aqui dentro, sabe, tem uma nuvem. Está faltando aquilo que Jesus falou para nós, uma coisa mais importante: afeto, amor. Né? Por isso que Allan Kardec, codificador do Espiritismo, disse assim: que a gente está aqui na Terra não é só para desenvolver a inteligência, mas de elevar o sentimento. Então, nós estamos aqui na Terra não é tanto para ser uma pessoa mais inteligente, mais astuta, né? A melhora, tal, que tem mais dinheiro, que tem mais poder, que tem mais isso, não sei o quê. A nossa missão de vida, nós viemos a esse mundo para aprender a elevar o sentimento. Porque às vezes a gente está muito instintivo, né? A gente vive no quê? A gente vive muito à custa da satisfação dos instintos básicos: comer, beber, dormir e fazer sexo. Muitas pessoas, né? Talvez a maioria de nós, e eu não estou me excluindo disso, nós estamos vivendo em função disto. Não que isso seja pecado, né? Não que isso seja algum problema, não. Nós precisamos comer, nós precisamos beber, precisamos dormir. Precisamos ter, né, a satisfação das nossas necessidades instintivas. Agora, a vida é só isto? A vida é só isto? É comer, beber, dormir, ter uma festa, ter um churrasco, ter um encontro, comprar isso, comprar aquilo. É só isto? Quantas pessoas que eu conheço que compram coisas, compram casas, compram casa na praia, compram casa não sei o quê, né? Ótimo, louvado seja Deus. Uma pessoa não usufrui. Usufrui. Ela só paga as contas das despesas. Ela não tem o gozo, ela não tem a satisfação, ela não tem o prazer de levar, né, um amigo, de proporcionar aquilo, né, aquele conforto a uma pessoa que não pode, de estar lá com pessoas queridas, né? Mora numa casa maravilhosa, mas vive de mau humor. Não conversa com ninguém, chega em casa, se tranca no quarto, né? Não troca palavra, não troca afeto. E aí a vida. A vida vai murchando, né? Porque aqui, aí o raciocínio que eu faço. Jesus falou disso do amor, né? Por que que ele falou isso? Ele falou que Deus é amor. Está lá no Evangelho de João. Deus é amor. Se Deus é nosso Pai, e se Deus é amor, nós somos o quê? Se nós fomos feitos à imagem e semelhança de Deus,
nós também somos frutos do amor. Filho de peixe, peixinho é. Qual é a mensagem que está por detrás disso? É que a nossa constituição, a nossa natureza, preste atenção nisto, a nossa natureza, tua natureza, é amorosa. A nossa essência é amorosa. A pessoa mais perversa que tem, pode ter no mundo, a natureza dela é amorosa. Só por que que a gente então não manifesta amor? Porque a gente está envolvido por essas camadas do instinto, a gente está envolvido pelas camadas do ego. Na nossa caminhada, né, evolutiva, o ter passou a ser mais importante do que o ser. O dominar. A gente sentiu uma insegurança. A gente sentiu um medo de não ser amado. Meu amigo, minha amiga, esse é o nosso maior medo. O medo de não ser amado. O medo da rejeição. O medo de ser passado para trás. O medo de ser esquecido. E aí, quando alguém tem alguma experiência dessa, né, de que não foi olhado, que não foi visto, que não foi valorizado, que não foi amado, a gente se torna o quê? A gente vai colocando aqueles blocos de concreto e a gente vai ficando o quê? Vai ficando inseguro, vai ficando amargo, vai ficando violento, vai ficando chato, vai ficando crítico, vai ficando invejoso, vai ficando ciumento, vai ficando possessivo, vai ficando prepotente. Tudo isso para compensar uma insegurança nossa. Gente, eu nem imaginava que eu ia entrar por esses caminhos, mas eu estou seguindo aqui a onda que está vindo. Essa onda está batendo aí? Você sente isso também? Mas a gente é inseguro, meu Deus do céu. Se alguém nos critica, acabou com o nosso dia. Se alguém não nos deu atenção, não fez a festa para nós que a gente gostaria, se alguém nos ignorou, se alguém não nos cumprimentou, se alguém discordou da gente, pronto, acabou com o nosso dia. A gente fica a insegurança, a insegurança. Ou aí, diante da insegurança, ou a gente entra num processo de ser vítima, de ser coitadinho, de se sentir, sabe, a pior pessoa do mundo. Né? Aí a gente se esconde, a gente virou patinho feio, a gente começa a alimentar complexo de inferioridade. Né? Aliás, quase todos nós somos complexos, temos esse complexo. E eu fico me perguntando como é que a gente pode ter esse complexo se Deus nos ama. Eu fico, sabe, quebrado porque alguém não me deu uma atenção um pouquinho melhor do que eu queria. Isso me desmonta. Mas esqueço que Deus me ama, me cuida, me olha, é apaixonado por mim. Eu gosto disso. Eu acho que Deus, acho, não tenho certeza, que Deus é apaixonado. Dizem que Deus tem um quarto enorme. E nesse quarto ele tem a fotografia de todos nós. E todo dia ele vai nesse quarto e ele olha. Ah, olha ali a Marli Casanova. Ah, Marli, que saudade de você. Ah, Carmen,
Puxa, Carmen, como eu te amo. E a partir desse amor que vem de Deus, a gente poderia sair desse estado de insegurança, de carência, de falta. E começar a ter por nós um pingo do olhar que Deus tem por mim. Ai, se eu pudesse, se a gente pudesse ter 1% da maneira como Deus nos olha, como é que você acha que Deus te vê? Hein, Flávio Almeida, como é que você acha que Deus te vê? Com crítica, fica olhando seus defeitos, você falou palavrão. Você fez uma burrada. A gente acha que Deus tem vergonha da gente. Deus está nos punindo, castigando. Que Deus olha de cara feia para nós. Porque Deus fala, meu Deus, esse filho aí saiu todo destrambelhado. Ai, tenho certeza que não é nada disso. Deus tem abraços, Deus tem ternura. Deus sabe o que ele fez. Ele sabe que ainda a gente é meio atrapalhado, que a gente ainda é criança espiritual. Do ponto de vista espiritual, nós somos criancinhas. Saímos, recentemente do jardim da infância. Se formos comparar com Jesus Cristo e outros Cristos que existem em outros planetas, nós somos crianças mesmo. Aliás, criança de berçário. Mas Deus não está desapontado com a gente. Ele sabe que a gente vai chegar lá. Ele sabe que o projeto dele é bom. E ele sabe que cada um está no seu tempo, está no seu caminho. Deus sabe das nossas capacidades. Muitas coisas que a gente pede a Deus, Deus fala, mas você tem capacidade de fazer isto? Eu não vou te dar, porque se eu te dar, você vai ficar entorpecido. Vai ficar entorpecido. Você não vai crescer. Então vamos começar a se olhar, gente, de um jeito melhor. Vamos começar a procurar ter um olhar de amor por nós. E esse olhar de amor é gostar da gente do jeito que a gente é, gostar da gente do jeito que a gente está. Você pode estar no fundo do poço, você pode ser, se julgar a pessoa mais horrível do mundo, você pode se considerar a pessoa mais errada do planeta. Deus não perdeu o olhar amoroso sobre você. Por que que você vai fazer isso com você? Por que que você vai se discriminar? Por que que você vai se reprovar? Por que que você vai se culpar? Por que que você vai se marginalizar? Por que que a gente faz isso com a gente? Por que que a gente não dá um voto de confiança? Por que que ao detectar o nosso erro, ao invés de a gente ficar se culpando, por que que a gente não se melhora? Não, eu fiz isso daqui, não foi legal, então eu aprendi que agora eu preciso fazer isso aqui de um outro jeito. Pronto, acabou. Por que que a gente é tão dependente do amor do outro? Por que que a gente espera tanto do outro? O outro não é responsável pela gente. O outro mal dá conta dele. Como nós também não estamos dando conta da gente. Não é? E queremos ficar se metendo na vida do outro. Querer arrumar a vida do outro. E a nossa tá, né? Claro que a gente pode ajudar no que for possível.
né, no que for possível. Então vamos começar a ter um olhar. Como é que eu posso me amar? Primeiro, se aceite. Não espere se amar no dia que você for uma pessoa evoluída, né? No dia que você for uma pessoa perfeita, no dia que você emagrecer, no dia que você já não tiver mais defeito, no dia que você, enfim, for aquela pessoa que você idealiza como sendo, né, a linda e maravilhosa. Não. Se você não amar você do jeito que você tá, do jeito que você é, o amor é aí. O amor acontece aí. A luz entra pela fenda. Aliás, se eu não me amar, eu não consigo melhorar. Como é que eu vou me impulsionar para fazer coisas boas para mim se eu não me amo? Porque se eu não me amo, eu não vou dar força para mim. Eu não vou me empurrar para frente. Eu não vou me incentivar. Eu não vou procurar melhorar. Se eu fico só me cacetando, se eu fico só me criticando, se eu fico só me pondo para baixo. E aí muitas pessoas falam: ah, Deluca, eu devo estar com alguma, né, algum espírito negativo me perturbando. Sim, está mesmo. E eu vou te dizer quem é esse espírito. Vá lá no espelho e veja quem é. Muitas vezes somos nós. Nós somos muitas vezes o nosso pior inimigo. Nós somos muitas vezes a nossa pior doença. A nossa cabeça pode nos levar para o fundo do poço. A maneira como a gente se trata. Jesus trouxe a cura. Se trate com amor. Ama ao teu próximo como a ti mesmo. Comece a dar um pouco de atenção para você. Aceite você do jeito que é. Seja teu amigo. Faça as pazes com você. Faça as pazes com o teu passado. Exorcize os teus fantasmas. Como disse Paulo, né? O apóstolo disse: eu sou nova criatura em Cristo. Então, Jesus veio nos trazendo essa lembrança do amor para que, a partir do amor, a gente pudesse renovar. Não é que eu vou virar santo do dia para a noite, não. Eu vou fazer um acordo de paz comigo. Até hoje eu fiz, né? Tá, me atrapalhei, fiz isso, mas hoje eu quero viver um pouco mais em paz comigo. Quero me olhar com outros olhos. Quero ter paciência comigo. Quero ter um olhar de incentivo. E a melhor coisa, a melhor definição que Sêneca, o grande filósofo Sêneca, disse, que a coisa mais importante que ele aprendeu na vida toda dele, é um dos homens mais sábios que nós tivemos. Foi o aprendizado dele ser amigo de si mesmo. Você é teu amigo. Você é leal a você. Você está com você para o que deve e é. Você tem palavras boas para você quando todo mundo está jogando pedra. Você se levanta quando você está caído? Você ergue a mão para você quando você está caído? É isso que o amor faz com a gente. E quando a gente faz isso então com a gente, esse amor que entrou e que a gente começa a se sentir assim, sabe? Ai! Que apesar de, sabe, de todas as atrapalhadas, de todas as quedas, todas as besteiras que eu fiz, a vida não acabou. Eu participei de um congresso no final de semana e uma participante ali indagou:
O que que eu faço da minha vida quando tudo está perdido? E eu respondi: quem disse que tudo está perdido? Tudo está perdido se essa for a sentença que eu for dar para mim. Isso é uma sentença que a gente dá para um réu, né? Vai condenar à prisão perpétua. Será que você não está se condenando à prisão perpétua? Eu sou mesmo assim, eu não mudo, as coisas sempre estão erradas para mim, eu não presto, eu não valho nada, eu sou feio, eu sou burro, sou incompetente, sou azarado, sou macumbado, sou todas as coisas ruins do mundo. Isso é uma sentença que você lavrou para você. E que a gente pode ficar o resto da vida assim. Mas se eu disser, eu sou filho de Deus, eu sou um espírito que está se construindo, a minha essência é boa. A minha essência é boa. Vou ter mais confiança em mim, vou ter um bom olhar para mim, vou dar um voto de confiança. Vou me estimular a melhorar. Você vai vendo que vai modificando essa energia. É porque é a energia do amor. Porque se a gente for amar só o dia que a gente for o perfeitinho, lindo e maravilhoso, não vale nada. Jesus falou, disse isto. Vocês amam apenas as pessoas boas? Qual é o mérito disso? Eu quero ver vocês amarem as pessoas que são difíceis. Eu olho para mim, De Luca, e muitas vezes eu vejo para mim, sabe? Eu sou uma pessoa difícil. Sou teimoso. Sou impaciente. Irritado. Perfeccionista. Como é que eu mudo isso? Me amando. Olhando para mim e ver os buracos que muitas vezes estão aqui. E cimentar com amor esses espaços vazios. Com o amor que Deus sente por mim. Essa é a minha matéria-prima. Meu cimento é o amor de Deus. Porque se Deus, olhando para mim e ver que eu, né, eu sou esse sujeito atrapalhado, e ele ainda me permite estar aqui com vocês, orar com vocês, falar do Evangelho, escrever livros. Se ele permite que você esteja aqui comigo hoje, que a gente esteja reunido, se ele colocou você aqui no mundo, por que que Deus colocou você aqui no mundo? Porque ele confiava em você, porque ele te ama. E ele sabe do quanto que você, eu e todos nós somos capazes de começar a viver um pouco mais de amor. Vamos fazer essa proposta por nós? Vamos fazer esse compromisso de, sabe, de fidelidade ao amor? Nós viemos aqui na Terra para aprender. Preste sempre atenção nisso. Vai ter horas que a gente vai estar se odiando, se culpando. Mas quando isso acontecer, lembre-se logo: peraí, eu estou no caminho errado. Eu não vim aqui para me odiar, para me reprovar, para ter ódio no mundo e ter ódio em mim. A minha lição aqui é aprender a amar. Né? E Jesus amou as pessoas que eram menos amadas na época dele. Aqueles que eram mais desprezados. Jesus abraçou-os, comeu com eles, fazia refeição com eles, andava com eles.
né, que a gente chama, né, né, o povinho, a ralé. Ninguém dava valor. Eram os preferidos de Jesus. Por isso que eu sinto que eu, né, a ralé aqui, da qual eu faço parte, né? Por isso que eu sinto que Jesus está aqui. Ele veio para os doentes. E não veio com pedra na mão. Ele veio com amor. E é esse amor que a gente vai receber dele hoje. Que assim seja. Vamos ter então esse nosso encontro com Jesus, um encontro com o amor. O amor veio nos encontrar hoje. Mentalize que você, nesse instante, está andando por uma praia deserta. Você está descalço, andando à beira-mar. O sol ameno, o barulho das ondas quebrando. A brisa levantando os seus cabelos. E você sente, você sabe que vai encontrar com alguém muito especial. E você vai andando, você vai permitindo que as águas do mar vão molhando os seus pés. E essas águas vão te lavando. Vão limpando todas as suas energias negativas. Todos os sentimentos negativos acumulados, todo o ódio, toda a culpa. Toda a mágoa. E você anda calmamente, e a cada passo você sente que vai se libertando de tudo aquilo que te entristece. Cada passo você vai se libertando dos pensamentos que te machucam. Tudo vai ficando para trás. Tudo vai sendo entregue às águas do mar sagrado, que levam para o fundo tudo aquilo que não te faz feliz. Tudo aquilo que te adoece. Você se sente mais leve, continua andando. Você sente que quase está flutuando.
E eis que adiante você vê uma luz intensa vindo em sua direção. Você se sente hipnotizado por essa luz. E você caminha em direção a ela e ela em relação a você. E a luz vai avançando, vai se expandindo, e ela vai tomando forma, uma forma humana, e você vai sentindo uma onda profunda de amor. E ao se aproximar desta luz, você identifica que é Jesus que veio ao seu encontro. E ele olha com ternura você. Ele sabe as tuas dores, os teus espinhos, os teus medos, as tuas fraquezas e inseguranças, a tua fome de amor. A tua sede de amar. E ele diz: eu sou o pão da vida, quem comer do meu pão jamais terá fome, quem beber da minha água jamais terá sede. Estou aqui hoje por ti. Vim te atender. Vim te trazer a paz. E vim dizer do meu amor por ti. Do amor que Deus tem por você. Toma posse da tua condição de filho de Deus. Toma posse do amor infinito que Deus tem por ti. Elimine as tuas carências. Cuida de ti. Oferece o melhor que tu podes. Trata-te bem. Seja misericordioso. Aceita-te. Não procures defeitos. Jogue fora tuas pedras. Alimenta-te de amor. Se teu pai te perdoa todos os dias, se ele não vê a lama que te envolves, faça o mesmo por ti. Pacifica-te e ama-te. Conquistando novos valores,
tendo novas posturas saudáveis, trabalhando para o teu progresso moral e espiritual. E hoje eu reafirmo a minha aliança contigo. E nesse momento Cristo nos abraça. O Cristo nos envolve. Nas energias mais profundas. Curando-nos por dentro e por fora. Erguendo-nos. Libertando-nos. E nós somos gratos por essa bênção. E pedindo que essa bênção nesse instante se irradie por todos os locais de sofrimento da Terra. Para que esse amor que está conosco possa se irradiar por todos aqueles que estão nos hospitais, que estão nos seus leitos de dor, que não se amam, que perderam a confiança em si, que estão se alimentando do ódio, das coisas que nos adoecem. Vamos levar esse alimento do Jesus que nós recebemos. Vamos dar um pedaço de pão, o pão do Cristo, para cada irmão que está adoentado, que está aprisionado. Vamos compartilhar o pão que Jesus está doando a todos nós. Levar aqueles que estão nas ruas, nos abrigos, nos asilos, nas clínicas de dependência. Jesus é o pão do mundo e nós somos aqueles que estão distribuindo esse pão para que o mundo se torne saudável, para que o mundo se cure, para que a natureza se refaça, para que o mal seja extirpado do nosso coração. Ó Senhor, ajudai-nos a nossa transformação. Trazei-nos o amor de Nossa Mãe Maria Santíssima, para que ela deixe o nosso coração mais formoso. E a ela, então, oramos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Jesus, rogai por nós, rogai por todos os nomes que estão aqui anotados, por todas essas intenções. Rogai por Liz Vitória de Oliveira Medeiros, no Hospital Universitário de Jundiaí. Rogai por nós, Senhora, rogai por todos os lares, por cada integrante desta nossa reunião espiritual,
que teus anjos tragam as pétalas de rosas do seu jardim e que essas pétalas nos toquem, nos purifiquem, nos reergam, nos curem, Senhora, agora e na hora da nossa passagem. E assim, com a graça de Deus, de Jesus e dos bons espíritos que abençoam vossas águas, a gratidão, nós pedimos a permissão para darmos por encerrada a nossa reunião desta noite. Abençoada, abençoada, abençoada. Muita gratidão, não, meus irmãos? Como Deus nunca nos esquece e nos trouxe hoje muitos remédios para a nossa alma, para o nosso corpo, para a nossa vida. Estaremos nossa live da próxima sexta-feira, 21 horas, lá no Instagram. Estão todos convidados, sexta-feira, 21 horas. No meu Instagram, @jcdeluca, estaremos lá orando. Estão todos convidados. Quem não tem Instagram pode fazer, não paga nada, assiste lá também a nossa live, participa conosco. Estaremos com vocês, com os amigos aqui e com os irmãos que estiveram hoje conosco, das cidades de Bebedouro, São Caetano, Mineiros de Goiás, Jacareí, Ribeirão Preto, Santos, Jundiaí, Itapeva, Mogi das Cruzes, Caratingá de Minas, Recife, Salvador, Porto Alegre, São José do Rio Preto, Campos do Jordão, tivemos aqui do Canadá, Uruguai, Brasília, Araraquara, Aldeia da Serra, Franca, Porto Alegre, Petrópolis, Aracaju, Araçatuba e Pernambuco. Linda noite a todos. Amor, paz, muitas bênçãos. Até sexta-feira.